churrasco e bom chimarrão. É disso que ele gosta, é disso que ele quer. Eu acho que não é assim a letra, mas vamos lá. É. Até amanhã, fica pronto. Churrasco com lenha molhada, tá complicado. Olha como é que tá o dia hoje aqui. E eu tenho a companhia de dois monitores. Ó. Lá tá um. Tenteando o meu churrasco aqui. E ali tá o outro. Eu dei um frango de. Uma coxa de frango pra um cachorrinho comer, ele não comeu. Mas aqueles bichos ali comendo. Sabia que era carnívoro, né? Tá lá o bicho.